prepara porque a nossa maratona de estudos vai começar. Hoje teremos aula só de matemática para fazer um treino intensivo e arrasar nessa prova que está por vir. Só vamos! E aí, pessoal, tranquilo com vocês? Vamos aqui para mais uma aula de matemática, professor Bruno Barbalho. Vamos trabalhar hoje ainda o conteúdo de estatística, certo? A gente vai finalizar essa aula hoje. Provavelmente vamos iniciar um novo conteúdo hoje, certo? Mas vamos finalizar aí essa parte. Na aula de estatística, nós vimos que você tinha uma pesquisa estatística, você acumulava vários dados da pesquisa e precisava de uma forma de representar esses dados. E a gente estudou, na aula passada, média, moda e mediana, que eram as medidas de tendência central, certo? Então, hoje, nós vamos trabalhar um outro conceito envolvendo aí, no caso, a estatística, que vai ser as medidas de dispersão, certo? Temos as medidas de tendência central e as medidas de dispersão. Então, vamos trabalhar aqui um problema inicial, certo? Então, fala o seguinte, ó. O Instituto de Meteorologia de certa cidade registrou a temperatura local em graus Celsius em alguns momentos no decorrer de 2 dias de um mês. Os resultados obtidos foram, vamos lá, primeiro dia, aqui você teve uma variação 7 graus, 8 graus, 9 graus, 9, 10, 11. Segundo dia, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Mas a pergunta aqui não é sobre a média, a pergunta aqui é o seguinte, ó. Em qual desses dias a temperatura foi mais estável? Ou seja, em qual desses dias a variabilidade de temperatura foi menor? Então, ó, se você realizar a média, ela vai dar a mesma nesses 2 dias, certo? Então, ela não representaria bem esse agrupamento. Quem é que vai falar sobre essa estabilidade dos dados, certo? Vai ser as medidas de dispersão. E aqui você vai ter a variância e justamente o desvio padrão. A variância e desvio padrão, ela vai ter aí, no caso, discutindo qual vai ser, no caso, a estabilidade dos dados. Tranquilo? Normalmente no Enem, esse conteúdo ele costuma cair de uma forma mais teórica. Por quê? Porque como a gente vai fazer alguns cálculos aqui, vocês vão perceber o seguinte. As questões têm um cálculo muito extenso, certo? Então, se eu fosse fazer um cálculo como esse para 2 dias, você teria uma problemática muito grande numa questão do Enem, já que na vida real você tem vários cálculos sendo desenvolvidos, vários dados acumulados, certo? Então, vamos aqui, então, diretamente na variância de desvio padrão nas fórmulas, certo? Vamos ter aqui a primeira noção, ó. Formulazinha é um monstrinho, mas ela vai ser facilmente compreensível aqui com vocês, certo? A variância, ela vai ser o quê? Você vai ter aqui o dado 1 subtraído da média. O dado 2 subtraído da média. E todos os dados vão ser subtraídos da média. Como assim, pessoal? Vamos lá. Primeira coisa, você vai pegar aí, no caso, um agrupamento e fazer a média, certo? Em relação à média, você vai pegar a variabilidade que teve em cada dado da pesquisa. Então, por exemplo, se a média aqui fosse de 10, desse 10 a média, e aqui o primeiro dado foi 8. Então, ó, quando você fizesse 8 menos 10, você ia ter, no caso, uma variabilidade de 2 unidades. E aí é onde a gente já chega na parte do negativo, né? Porque 8 menos 10 dá menos 2. Para tirar o negativo, justamente você vai ter o quê? Você vai ter esse 2zinho aqui ao quadrado, né? Por exemplo, a média 10 e você teve aqui, no caso, esse dado dando 12. Então, variou aqui, no caso, 2, né? 2 unidades, certo? E aí você vai dividir pelo número de observações, pelo número de dados, né? Que você está pegando aí na pesquisa. O desvio padrão, ele vai ser o quê? Vai ser a raiz quadrada da variância. Por que a raiz quadrada? Porque justamente, como você elevou a primeira parte ao quadrado, para deixar os números positivos, né? Tirar essa parte desses números negativos, no desvio padrão, você tira aí esse ao quadrado, extraindo a raiz quadrada. Tranquilo? Aqui eu peguei uma questão bem simples para a gente aplicar aqui, justamente, esse desvio padrão, com apenas 4 dados, e você já vai ver que vai ser uma questão que ainda vai ser um pouco extensa, né? Então, vem aqui, ó. Aqui, a primeira coisa que você vai fazer é o quê? É a média aritmética, certo? Você vai ter aqui 8 mais 6, mais 6, mais 12, dividido por 4. Então, aqui você vai ter 8 mais 12, 20, 20 mais 12, 32 dividido por 4, que vai dar aí, no caso, 8. Então, agora você vai diretamente para a variância, né? O que é a variância? Você quer ver aí, no caso, a diferença que tem cada dado com a média geral que você fez dos seus dados, certo? Então, aqui, por exemplo, você vai ter o primeiro dado sendo 8 menos 8 ao quadrado. Depois, mais 6 menos 8 ao quadrado,
mais 6 menos 8 ao quadrado, mais 12 menos 8 ao quadrado. Isso tudo vai ser o quê? Dividido por 4, certo? Quem vai ser a variância? Vamos lá aqui, ó. Primeiro dado, ele variou quanto em relação à média? Nada, né? O zero ao quadrado, que é zero. Segundo dado, ele variou 2 unidades. Quer dizer, que vai ficar menos 2, só que ao quadrado vai ficar, no caso, 4. Terceiro dado, variou também 2 unidades, que também vai ficar menos 2 ao quadrado, que vai dar 4. E aqui, o último dado variou 4 unidades, que ao quadrado vai ficar, no caso, 16. Ou seja, aqui você vai ter a variância dizendo o quê? 24 dividido por 4 vai ser, então, 6. Logo, o desvio padrão vai ser o quê? A raiz da variância, que é o quê? 6. Ou seja, desvio padrão, raiz de 6. Certo? Agora, vem aqui comigo. Ó. Perceba que isso foi apenas para uma sequência de dados. Certo? Esse cálculo todo. Imagina na questão passada que eu trabalhei uma questão que eram 2 dias. Para você avaliar, por exemplo, qual o dia que foi mais estável. Você teria que fazer esse cálculo para o primeiro dia. Teria que fazer esse cálculo para o segundo dia e comparar o desvio padrão, que aqui eu só fiz um desvio padrão, certo? Normalmente no Enem você vai ter uma questão mais teórica. Como é que vai ser essa questão teórica? Vamos trabalhar aqui esse contexto, certo? Você vai ter aqui a lógica do desvio padrão. Vamos lá aqui, ó. Quanto maior for o seu desvio padrão, vamos lá, quanto maior for o seu desvio padrão, nesse caso, você vai ter o quê? Você vai ter uma menor estabilidade. Ele vai ser menos estável. Certo? Quanto maior o seu desvio padrão, ou seja, é bem intuitivo, né? Quanto maior a disparidade dos dados, eles vão ter, no caso, menos estáveis. E no caso, depois, quanto menor for o seu desvio padrão, você vai ter aí uma maior estabilidade dos dados, né? Então, vai ser mais estável. Então, como é que isso pode cair no Enem? Por exemplo, vamos supor que aqui no primeiro dia tivesse aí um desvio padrão de 2,85. Lá em relação ao cálculo da temperatura, certo? Segundo dia, você vai ter aí 2,82. Se eu calculasse no terceiro dia, 2,87. Você perguntasse, em qual dos dias teve uma maior estabilidade? Mais estável, menor desvio padrão, que vai ser o quê? No segundo dia, né? 2,82. Então, no Enem, quando ele costuma ter esse conteúdo aí caindo, que não é um conteúdo que ele costuma cair com frequência, certo? Cai uma vez ou outra no Enem. Costuma cair mais o quê? Média, moda e mediana. Que são as medidas de tendência central, certo? Então, quando esse conteúdo ele cai no Enem, ele cai de uma maneira mais teórica. Então, o Enem, às vezes, dá a tabela, certo? Falando já qual é o desvio padrão, para você só falar sobre essa estabilidade dos dados, já vendo os resultados lá. Então, lembrando aqui, ó, desvio padrão, maior desvio padrão, menos estável, menor desvio padrão, mais estável, certo? É claro que eu tenho que lembrar também da formulazinha que às vezes, no caso, possa ser, né? Às vezes não. Possa ser que aconteça que o Enem cobre isso, você vai estar, no caso, já preparado, certo? Que é o que aconteceu, vou passar aqui, ó, e um print da tela, tirar uma foto. Você vai ter o seguinte. Nesse caso aqui, você vai estar preparado para resolver uma questão como essa, certo? Do Enem. Nesse caso, da segunda aplicação, né? A segunda aplicação, às vezes, ela costuma ser um pouco mais específica do que a primeira em relação a alguns cálculos de matemática. A questão aqui fala o seguinte, ó. Um fiscal de certa empresa de ônibus registra o tempo em minuto que um motorista novato gasta para completar certo percurso. No quadro 1, figuram os tempos gastos pelo motorista ao realizar o mesmo percurso 7 vezes. O quadro 2 apresenta uma classificação para a variabilidade do tempo, segundo o valor do desvio padrão. Aí vem aqui, ó, tempo 48, 54, 50, 46, 44, por aí vai, né? Aí ele fala assim, que já da variabilidade, né? A variabilidade vai ser extremamente baixa, moderada, quando ele tiver um intervalo do desvio padrão, que ele está falando aqui, ó, entre 0 e, no caso, 2 minutos, aqui, 2 minutos está dentro desse intervalo aqui, ó, que é menor ou igual, você vai ter justamente extremamente baixa. Desvio padrão, maior que 2, menor ou igual a 4, você vai ter aí baixa, e assim por diante vai, né? Com base nas informações apresentadas nos quadros,
A variabilidade do tempo é de quanto? Pessoal, vamos aqui, ó. Imagina que é o seguinte, ó. Nesse caso, você vai ter aqui a variância sendo o primeiro cálculo, né? E também aí, no caso, também a média. Vamos aqui. Variância, só que primeiro você vai ter que fazer a média, né? Perceba o seguinte, se você fizer aqui a média, você vai ter aqui 48 mais 54 mais 50 mais 46 mais 44, 52 e 49. Isso vai ser dividido pelo número de observações, né? Que nesse caso é 7, certo? Vem aqui, ó. Qual é a lógica do desvio padrão? Vamos dizer aqui que o motorista novato, você tinha um percurso que era de 50 minutos. Aí ele variou aqui no caso, no primeiro dado, 2 minutos, aqui 4 minutos, não variou nada. Essa é a lógica de você ver a noção do desvio padrão, né? Você vai ter a média em relação à média do tempo. Qual vai ser a discrepância dos dados em relação a isso, né? A soma que você vai ter aqui, você vai ter 343 dividido por 7, que vai ser igual a 49. Aí vem para cá. Agora você vai para a variância, né? Fazer em partes, ó. 48 vai pegar cada dado e subtrair da variância, da média aritmética, né? 48 menos 49 ao quadrado, porque aqui, ó, variou nesse caso 1 minuto. Só que aqui ia ficar menos 1, por isso que você ia levar o quadrado para justamente você tirar essa interpretação negativa da questão, certo? Então aqui você vai ter 48 menos 49, depois 54 menos 49 ao quadrado, mais 50 menos 49 ao quadrado, mais 46 menos 49 ao quadrado, mais 44 menos 49 ao quadrado. Ó, você vê como a questão aqui é grande, né? Cabe bem aqui. Vou colocar aqui em cima e deu 49, certo? Depois, mais 52 menos 49 ao quadrado, mais 49 menos 49 ao quadrado. Isso tudo aqui, pessoal, vai ser sobre total de observações, certo? Que foi o quê? Total de 7 observações. Aqui você vai ter a variância sendo o quê? Aqui vai dar 1 menos 1 ao quadrado, que é 1. Então vamos lá. 1 mais. Aqui vai dar 5 ao quadrado, que vai dar 25. Aqui você vai ter 1 ao quadrado, então soma 1 de novo. Aqui você vai ter 3 ao quadrado, então vai dar 9, mais menos 5 ao quadrado, que vai dar também 25, mais 52 menos 49, 3 ao quadrado, que vai dar 9, mais 49 menos 49, que nesse caso vai dar 0, né? Então tem 7 termos aqui, né? Na contagem, e você vai dividir todo mundo aqui por 7, certo? Somando aqui, você vai ter o seguinte, 50, 10 e 10, 70 dividido por 7, ou seja, a variância vai ser 10. Só que ele não quer a variância, né? É, nesse caso, o desvio padrão que está sendo dado. Você tem que interpretar o desvio padrão. Então, o desvio padrão vai ser a raiz de 10. Pô, a raiz de 10 é aproximadamente quanto? Aproximadamente 3, não é? Então, vai estar em qual intervalo? Intervalo aqui, ó. Maior que 2, menor ou igual a 4, certo? Ou seja, a variabilidade ela vai ser o quê? Ela vai ser baixa. Tranquilo, pessoal? Então, vem comigo aqui na tela, ó. Nesse caso, você percebe que envolve muito cálculo, né? Quando trabalha uma lógica de desvio padrão, que você tem que obter o desvio padrão, né? Não há uma questão que ele deu o desvio padrão, ele deu ali no caso um intervalo que você teria que achar o desvio padrão para depois dizer qual é a variabilidade, certo? Então, foi cobrada no Enem 2019, foi segunda aplicação, mas nada impede que isso ocorra o quê? Que isso ocorra na primeira aplicação, certo? Então, atenção aí, que é uma fórmula que a gente pode interpretar ela, tentar captar qual é a ideia dela, né? Que a ideia é o quê? Você faz a média dos dados e vai vendo qual é a diferença que dá de cada dado que você tem ali naquela tabela em relação à média geral, certo?
Então faz aí a média aritmética, pega a variância e deduz o padrão, vai ser justamente a raiz. Então essa daqui, que aí não é nem da segunda aplicação, mas também tem uma questão que trabalha o quê? Trabalha apenas a noção teórica do desvio padrão, certo? Que é aquela questão que eu falei, né? Maior desvio padrão, menor estabilidade, menor desvio padrão, maior estabilidade. Que é justamente o que a gente vai fazer agora, certo? Nessa questãozinha aqui, do Enem também, nesse caso Enem 2016. Você vê que eu não trago muitas questões de desvio padrão, porque justamente você vai ter problemas o quê? Você vai ter problemas reduzidos no Enem, né? Você não consegue achar, às vezes, muitas questões. Então, vamos aqui, ó. Procedimento de perda rápida de peso é comum entre os atletas dos esportes de combate. Para participar de um torneio, 4 atletas da categoria até 66 quilos, peso pena, foram submetidos a dietas balanceadas e atividades físicas. Então, eles realizaram 3 pesagens antes do início do torneio. Pelo regulamento do torneio, a primeira luta deverá ocorrer entre o atleta mais regular e o atleta menos regular quanto ao quê? Quanto aos pesos. As informações com base nas pesagens dos atletas estão no quadro abaixo. Então aqui, ó, primeira pesagem, segunda, terceira, média, mediana e desvio padrão. Ó, colocou aqui a média, colocou aqui a mediana, só para você errar o problema, né? Mas como você é aluno aqui do Nota 10, você não vai errar, porque você vai lembrar que quando fala sobre essa questão de regularidade, você tem que lembrar que é em relação ao desvio padrão, certo? É essa a interpretação aqui. Então vamos aqui, ó. Após as 3 pesagens, os organizadores do torneio informaram aos atletas quais deles se enfrentariam na primeira luta. Ou, qual é o atleta que ele é mais regular? O mais regular é aquele que tem uma maior estabilidade dos dados, ou seja, um menor desvio padrão. Então, ó, qual é aquele que teve uma maior estabilidade na pesagem? Vai ser justamente o atleta o quê? É o menor desvio padrão, que é 4,08. Então, você vai ter aí o atleta 3, certo? Que é o mais regular. E qual é, no caso, o menos regular? É aquele que tem o maior desvio padrão. Percebe que aqui, ó, vai ser o atleta o quê? O atleta... Opa! O atleta 2, certo? 8,49. Então, 3 e 2, ou 2 e 3, você vai ter a alternativa letra C, certo? Só observando aqui, ó, olha a pesagem. 75, 70, 65. Aqui ele era 83, 65, 65. Esse cara aqui, em relação à média, ele que deu uma disparidade, né? E fez aí, no caso, ter um desvio padrão maior. Esse aqui já pesava 75, ele foi aí, no caso, de uma forma regular, 70,65, certo? Então, questão aqui teórica do Enem envolvendo desvio padrão. Então, mais uma vez, é o conteúdo que ele costuma cair bastante no Enem, certo? Você vai trabalhar mais a parte de média, moda e mediana, beleza? Então, assim, ó, vamos aqui trabalhar, então, algumas questões de estatística que não envolve a noção de média, moda e mediana. Que envolve só a noção de interpretação de gráficos e tabelas. Que o quê? A estatística também faz parte desse tipo de questão, certo? Não trabalha somente média, moda e mediana. Então vamos separar aqui algumas questões para a gente finalizar aqui esse conteúdo, certo? Vamos pegar aqui então a questão do Enem 2018. Então fala o seguinte, ó. De acordo com um relatório recente da Agência Internacional de Energia, o mercado de veículos elétricos atingiu um novo marco em 2016. Quando foram vendidos mais de 750 mil automóveis da categoria. Com isso, o total de carros elétricos vendidos no mundo alcançou a marca de 2 milhões de unidades desde que os primeiros modelos começaram a ser comercializados. Em 2011, né? No Brasil, a expansão das vendas também se verifica. A marca A, por exemplo, expandiu suas vendas no ano de 2016, superando em 360 unidades as vendas de 2015. Conforme apresentado no gráfico. A média anual do número de carros vendidos pela marca A nos anos representados no gráfico foi de quanto? Pessoal, vamos aqui, ó. Ele fala que em 2015, o 2016 ele superou o 2015 em quantas unidades? Em 360 unidades. Se você interpretar aqui esses carrinhos, então, ó, se 2015 para 2016 foi mais 360, e aqui no problema, você tem aqui no caso 3 carrinhos a mais, quer dizer que esses 3 carrinhos valem juntos 360. Ou seja, isso indica que cada carrinho desse aqui vale, então, 120, não é? Ou seja, vamos fazer aqui a média, né? Ano de 2014, você teve o quê? Você teve aí, no caso, 120 carros vendidos, né? Depois, 2015, você teve 240 carros vendidos.
E aqui você vai ter, no ano de 2016, um total de 600 carros vendidos, né? Isso daqui dividido por quanto? Quantos anos foram analisados? 3 anos, né? 2014, 15, 16. Não é média aritmética, nesse caso, ponderada, certo? Então aqui divide por 3. Então aqui você vai ter o seguinte, ó. 600, 840 e aqui 960. 960 dividido por 3, de cabeça aí, ó. 320, né? Letra D. Então, pessoal, vamos aqui. Trabalhou a média aritmética também nessa questão, certo? Só que com a interpretação mais do gráfico, né? Envolvia essa dificuldade. Você calculou apenas uma média, então o Enem, para dificultar um pouco esse problema, colocou aí pelo menos essa noção do gráfico da interpretação. Tranquilo? Vamos aqui, ó. Vamos trabalhar aqui uma outra questãozinha. Deixa eu puxar uma questãozinha aqui do Enem. Vamos trabalhar aqui a noção de média aritmética ponderada, certo? É o que a gente já viu aí e uma das coisas que costuma cair bastante. E interpretar essa noção de média aritmética ponderada é em relação a você saber o que é o dado da pesquisa e que a outra informação trabalha o quê? Trabalha assim na frequência ou o peso, certo? É essa noção que eu tenho que ter em média aritmética ponderada. Então eu falo o seguinte, ó. Em uma fábrica de refrigerantes, é necessário que se faça periodicamente o controle no processo de engarrafamento para evitar que sejam envasadas garrafas fora da especificação do volume escrito no rótulo. Diariamente, durante 60 dias, foram anotadas as quantidades de garrafas fora dessas especificações. O resultado está apresentado no quadro abaixo. Então aqui, ó, quantidade de garrafas fora das especificações, quantidade de dias. A média de quê? A média justamente da diária de garrafas fora das especificações vai ser aí no período considerado quanto? Qual é o dado da pesquisa? Ele quer o quê? Ele quer a média das garrafas fora das especificações. Então, ó, isso quer dizer que o dado é, no caso, as garrafas fora das especificações, e a quantidade de dias vai ser o quê? Vai ser o peso. Então seria aqui 52 vezes 0 mais 5 vezes 1 mais 2 vezes 2 mais 1 vezes 3. Dividido pelos dias interpretados aí na questão, que é 60 dias, certo? Realizando aqui esse cálculo, você vai chegar justamente no valor da média aritmética ponderada. Tranquilo, pessoal? Vamos aqui, ó. O que eu tô querendo? Eu vou finalizar aqui a questão, certo? Fica aí para vocês fazerem essa média aritmética ponderada. Por quê? Tô querendo aqui encerrar o conteúdo de probabilidade nesse bloco, já, certo? Conteúdo de probabilidade não, de estatística, né? Trabalhamos média, moda e mediana, que é justamente o que você tem que saber decorada para o Enem, certo? Por completo. Desvio padrão. Mesmo que você não saiba, no caso, as fórmulas, no mínimo lembrar aquela questão da teoria, né? Maior desvio padrão, menor estabilidade. Menor desvio padrão, maior estabilidade. Tranquilo, pessoal? Então, assim, revisem bastante essas questões que a gente trabalhou. Procurem outras questões, certo? Para você aí, no caso, estar ganhando aí as questões fáceis do Enem. Próximo bloco, vamos ver aí outro conteúdo. Conteúdo da função afim, né? Então, vejamos aí nos próximos blocos. E aí, pessoal, voltando aí do intervalo. Então, finalizamos aí o conteúdo de estatística, certo? Tivemos aí uma aula completa e, para finalizar ali, as medidas de dispersão, peguei o primeiro bloco da aula de hoje, certo? E agora vamos trabalhar outro conteúdo, né? A gente vem de uma sequência aí trabalhando análise combinatória, probabilidade estatística. Uma pegada aí em relação às questões do Enem que se relacionam, né, aqueles conteúdos. E agora vamos trabalhar outro conteúdo que costuma cair bastante no Enem e também envolvendo aí questões fáceis da prova, que vai ser o conteúdo de função afim, né? Vocês viram esse conteúdo aí na primeira série do ensino médio. E aqui vamos fazer uma breve revisão, né? Vamos trabalhar aí nessas aulas uma breve revisão desse conteúdo aí que costuma ser decisivo nas questões de matemática do Enem, porque você vai ter mais de uma questão, né? Normalmente. Então vem comigo aqui. Vamos trabalhar aqui primeiro uma situação inicial do problema aqui envolvendo função afim, certo? Imagina o seguinte. Um representante comercial recebe mensalmente um salário composto de duas partes, certo? Você vai ter aqui uma parte fixa, no valor de R$2.500, e uma parte variável, que corresponde a uma comissão de 6%, né? Coloquei aqui 0,06, porque lembra que porcentagem a gente trabalha sobre 100, não é?
sobre o total das vendas que ele faz durante um mês. Batendo aqui, ó. Vamos observar o seguinte. O salário desse vendedor, ele está em função de quê? Ele está em função do quanto ele vende, né? Ele vai ter uma coisa certa que é os R$2.500. Só que se ele vender muito, ele vai ter uma comissão em cima disso de 6%. Então, ó, o salário dele depende do que ele vende. Vai ficar o quê? Variando em relação ao que ele está vendendo, certo? Então aqui, ó, como é que a gente pode representar, então, o salário desse representante comercial? Parte fixa é um valor aí que ele recebe de R$2.500, vai estar aqui. Parte variável vai ser 0,06 vezes o quê? Esse x aqui, ó, vai ser justamente o total de vendas, certo? Aqui, ó, também aqui escrito. Você vai ter o x sendo o total de vendas e aqui vai ser o salário, né? S de salário. O x aí vai ser o total de vendas, certo? Então aqui você vai ter esse modelo em função. Ou eu ainda posso inverter, né? Posso tratar a parte variável primeiro e colocar aí a parte fixa depois. Então, justamente essa questão problema, essa situação problema, é uma situação em que você vai pegar o quê? Você vai pegar o contexto da função afim. Isso aqui é uma função afim, certo? Você vai ter aí a parte variável, a parte fixa, justamente nesse tipo de contexto. Tranquilo? Vamos aqui então ver uma parte mais matemática. Vamos ver a definição da função afim. Tranquilo? Ó. Definição fala o seguinte, ó. Uma função afim, que é uma função dos reais nos reais, chama-se função afim quando existem dois números reais A e B, tal que f de x é igual a ax mais b para todo x pertencente aos reais, certo? Pessoal, vamos com calma aqui, ó. Primeiro, a função afim, ela vai ter sempre esse formato aqui, ó. F de x é igual a ax mais b. O a, como a gente já viu, vai ser a parte variável, que é a parte que está com o x. E o b vai ser justamente o termo independente, que vai ser um valor fixo no contexto da questão, que vai estar aí, no caso, sozinho, né? Sem a variável, certo? Então, por exemplo, vamos pegar aqui essas alternativas e vamos identificar quem é o valor de A e quem é o valor de B, certo? Aqui, ó, primeira alternativa aqui, letra A. O valor de A aqui vai ser quanto? Vai ser 2 e o valor de B vai ser 1. Pessoal, vamos aqui. O coeficiente, no caso, o valor de A, sempre vai ser apenas o número que acompanha a variável. Então, não vai ser 2x, certo? O valor que vai estar com a variável vai ser o quê? O valor variável vai ser o 2, que é apenas o número que acompanha o x. Então aqui, ó, continuando. O valor de A aqui, embora não tenha, tem só um negativo, mas subtendemos que tem 1, né? Então o valor de A aqui vai ser menos 1 e o valor de B vai ser 4. Aqui, letra C, valor de A, 1/3. O valor de B, ele vai ser 5. Letra D, valor de A, sei que é 4. E o valor de B, quando ele não tem, vai ser o quê? Ele vai ser 0, né? E olha esse caso especial aqui da letra E. A letra E tá dando f de x igual a 6, certo? F de x igual a 6, nesse caso, você não tem o valor de A, né? O A, ele é igual a 0. Ou seja, ele só tem B, né? O B aqui, ele vai ser quanto? O B, ele vai ser 6. Essa questãozinha que o A vale 0, ainda vai ter um nome especial para ela. Mais à frente você vai perceber que ela vai influenciar justamente no gráfico da função afim. E aqui vai ser o quê? Uma função constante, certo? Então lembra aí, ó. Quando o A ele for igual a zero, você vai ter uma função constante. Como assim constante? O valor não se modifica. Por exemplo, vamos dizer aqui que a pessoa venda, tem um salário aí de R$2.500, mas não tem um valor que ela ganha por comissão. Ela pode vender mil, dois mil, três mil. O valor dela sempre vai ser o mesmo que ela vai receber, o salário de R$2.500, certo? Então aí tem uma função constante. Diferente da questão que você vai modificar colocando aí uma variável, né? Um valor que vai ser adicionado à parte fixa. Aí você vai ter uma função afim, certo? Propriamente dita. Aí vamos aqui, ó. Nesse conteúdo, então, vamos trabalhar aqui o valor de uma função, certo? O que vai ser a noção de um valor de uma função? Vem aqui, ó. O valor da função é o valor que a função assume, olha aqui, ó, para determinado x, certo? Isso aqui vai ser mais fácil do que o que você está vendo aqui, ó. Vamos aqui, retoma um exemplo anterior aqui, ó. Retomando a situação inicial do salário de um representante comercial que era descrito por essa função aqui, certo? O que ele fala? Determina o salário para que uma pessoa tenha uma venda de R$5.000. Ou seja, o cara vai vender R$5.000, ele vai ganhar uma comissão aí de 6% em cima, certo? Então aqui, quando você vai aplicar, você vai ter o seguinte caso, ó.
Letra A aqui. Você vai ter o S. S é o valor que você está aplicando. É o salário, né? E o X é o que você está aplicando, na verdade, né? Que é o que você vendeu. Ou seja, você vendeu R$5.000. Então, você vai ter aqui 0,06X. Nesse caso, X não, né? Já substituindo 5.000 mais 2.500. Então, aqui, ó, você vai ter o quê? 0,06, na verdade, né? Vezes 5.000 vai dar aqui R$300, né? Passa a vírgulazinha aqui, três casas com os três zeros, e faz aí, no caso, 5 vezes 60. Então, 300 mais 2.500, quer dizer que nesse mês o salário da pessoa foi o quê? Foi de R$2.800, certo? Então, ó, o valor de uma função é o valor que ela assume para quando você aplica um valor nela, certo? Vamos pegar aqui a letra B. Letra B, ele fala que ele vendeu aí 2.500. Então, ó, S de 2.800, na verdade, né? S de 2.800 vai ser o quê? 0,06 vezes 2.800 somado com 2.500, certo? Ou seja, vai pegar aqui a vírgula, passar duas casas, certo? Passando duas casas, você vai aplicar 28 vezes 6. Então, 6 vezes 25 dá 150. 6 vezes 3, você vai ter 18. Então, você vai ter aí 168, né? Aqui, ó, 168 somado a 2.500. Então, na verdade, seu salário aqui esse mês vai ser o quê? 2.668, certo? Então, valor de uma função, você vai justamente num contexto aplicar esse valor numa função que já existe ou que você vai criar, e justamente você vai obter aquele número, certo? Também você vai aplicar sempre aí, no caso, no X, certo? Esse valor da função aqui. Vamos aqui, então, numa outra questão contextualizada, criando, nesse caso, a função, certo? Vamos criar aqui, ó. O preço da corrida em um transporte privado é calculado da seguinte forma. Há uma taxa de serviço fixa, ó. Taxa de serviço o quê? Fixa, que custa R$ 4,00. E a cada quilômetro percorrido, acrescenta-se o quê? Acrescenta-se R$1,20 ao valor da corrida. Ó, é a parte fixa e a parte que você está variando, né? É a parte variável, que é o valor de A, nesse caso. Qual a função que descreve o custo da corrida conforme a quantidade de quilômetros X percorridos? Ou, vamos aqui, ó. Vamos criar aqui a função, certo? Aqui você vai ter o seguinte. A parte fixa, você sabe que é o valor de B. Nesse caso, é 4. E a parte variável é, nesse caso, 1,2, né? Ou 1,20, a gente faz aqui, né? Que vai ser aí a parte que multiplica o quê? Multiplica o x. Então, aqui você vai ter f de x vai ser igual a quem? Eu sei que a função é o quê? F de x igual a ax mais b. Ou seja, a função vai ser f de x, 1,20x mais 4. Essa aqui é a função criada que descreve o custo, né? Naturalmente, aqui essa questão ia vir com um Czinho aqui, certo? De custo. Vamos colocar ele aqui, ó. Segunda parte da questão. Usando essa função, calcule quantos quilômetros foram percorridos numa viagem que custou R$13,60. Ó, pessoal, vamos aqui. Aqui ele já dá o custo da viagem. O custo foi o quê? Foi de R$13,60, certo? Ele não fala a quantidade de quilômetros. É o que ele pergunta, né? Ó, se você pagou R$13,60... quantos quilômetros você rodou? Então, ele deu aqui nesse caso, quem? Já o valor do custo. Ou seja, você vai substituir aqui, ó. Onde tem o custo, você vai substituir por R$13,60. Então, você vai ter aqui R$13,60 igual a 1,20x mais 4. Passando aí o 4, subtraindo, ó. R$13,60 menos 4 igual a 1,20x. Aqui você vai ter x, ele vai ser igual a quem? 4 vezes 1,20 vai dar aí, no caso, 9,60. Dividido por 1,20, certo? Passando aí já o 1,20 dividindo, né? X vai ser igual a quanto? Ó, elimina aqui zeros e elimina a vírgula. 96 dividido aí, no caso, por 12 vai ser o quê? 8. Ou seja, você vai ter 8 quilômetros percorridos. Então aqui tem uma lógica diferente da questão passada, né? A questão passada, o que é que você fez? Você teve que, no caso, aplicar um valor na função, certo? Então ele queria aí, ó, você vendeu 5 mil, x igual a 5 mil. Só que nessa questão de agora, você primeiro teve que descobrir a função criada
Ou seja, determinar o valor de A, o valor de B, certo? Depois, colocar na lei da função, que é f de x igual a x mais b. E após isso, ele perguntava uma questão diferente, né? Porque ele falava que o custo estava função do número de quilômetros rodados. Só que ele não dava o número de quilômetros para você aplicar. Se ele desse, ó, rodei 10 quilômetros, vou pagar quanto? Você ia fazer 10 vezes 1,20 mais 4, certo? Só que não, ele fez o contrário. Ele disse já o quanto você pagou. Ele já deu o valor de quem? Ele já deu o valor do custo, que vai estar o quê? Antes da igualdade, certo? Que vai ser o f de x, nesse caso, ou y. Então aqui, ó, você já deu o custo, então ficou 13,60 desse lado, igual a 1,20x mais 4. E aqui você só isolou o valor de x, certo? Resolvendo aqui essa equação, chegando em 8 quilômetros. Tranquilo, pessoal? Então, valor de função, você vai aplicar e também você pode ter tanto o valor de x para aplicar, como você também pode ter o valor de y também para aplicar, que é o f de x, né? Também pode aplicar isso para descobrir o x. Um dos dois casos aí. Beleza? Então, vamos lá. Vamos continuar aqui, então, agora resolvendo uma questãozinha aqui de vestibular, certo? A questão fala o seguinte, ó. Em fevereiro, o governo da Cidade do México, metrópole com uma das maiores frotas de automóveis do mundo, passou a oferecer à população bicicletas como opção de transporte. Por uma anuidade de 24 dólares, os usuários têm direito a 30 minutos de uso livre por dia, né? Anuidade aqui, ó. Vamos sublinhar aqui. O ciclista pode retirar em uma estação e devolver em qualquer outra. E se quiser estender a pedalada, paga 3 dólares por hora extra, certo? Vamos aqui, ó. A expressão que relaciona o valor F pago pela utilização da bicicleta por um ano, quando se utilizam X horas extras nesse período é, ó pessoal, anuidade é uma coisa o quê? É uma coisa fixa, né? Então aqui você já consegue ver que a parte fixa vai ser igual a quanto? O B aqui ele vai ser igual a 24. E a parte variável é o quê? Ele paga 3 reais por cada hora rodada. Então você sabe que o formato da função afim, ele é o quê? Ele é F de X igual a X mais B. Então aqui você vai ter esse valor pago, sendo o quê? 3 vezes x mais 24 dólares. Então, ó, se ele não trabalha com hora extra, ele paga 24, porque você vai ter 3 vezes 0 mais 24, dando apenas 24. Então, a cada hora extra, uma hora, vai ser 3 mais 24, 2 horas, 2 vezes 3 mais 24. Então, essa aqui vai ser a função, certo? Que descreve aí essa situação. Você pode ter sim questões no Enem envolvendo esse tipo de contexto, né? Ele fala aí, no caso, uma situação que ele faz você identificar qual é a parte fixa, qual é a parte variável, e justamente pede para você criar a função. E às vezes para criar a função e também aplicar um valor, como a gente fez nas questões passadas. Nesse caso aqui, ó, alternativa letra B, não é? Tranquilo aí, pessoal? Então vamos lá, vamos seguir aqui no conteúdo, certo? Esse tópico aqui a gente vai trabalhar, opa, o zero de uma função afim. Pessoal, vamos além. O que é que vai ser o zero de uma função afim? Às vezes eu sei que o título, às vezes consegue ser um pouco abstrato, certo? Mas aqui a gente vai tentar contextualizar o máximo possível nas questões. Vou explicar aqui primeiro da maneira um pouco abstrata, depois a gente vai lá no contexto, na questão ao lado, para resolver um problema como esse. Vamos lá aqui, ó. Para determinar o zero de uma função afim, basta resolver a equação ax mais b igual a zero. Ou seja, ele quer saber qual é o valor que você aplica em x para que a função ela dê o quê? Ela dê o valor zero, certo? É apenas isso que ela quer saber. Você vai aplicar o valor x que dá zero. Então, ó, vamos resolver isso. Pegou aqui a função, que ela é aqui 2x mais 5, você vai ter o seguinte. Nesse caso, você vai ter 2x mais 5 igual a zero. Isolando aqui, resolvendo a equação, 2x igual a menos 5. X igual a menos 5 meios. Então, esse cara aqui, ele vai ser o quê? Ele vai ser o zero da função. Quando você pega e aplica menos 5 meios aqui, ó, vai ser 2 vezes menos 5, menos 10. Menos 10 por 2, menos 5. Menos 5 mais 5, zero. Então, esse é o valor que é o zero da função. Que é quando você aplica ele na função, e justamente o resultado dela dá, no caso, zero, certo? Aqui, ó, exemplo B. Fácil, fácil aqui, ó. 2x menos 4 igual a 0, ou seja, 2x igual a 4, x igual a 4 dividido por 2, nesse caso, x igual a 2. Então, quando você aplica aí, no caso, 2 na equação aqui, você vai ter o valor 0.
Então essa é a noção do zero da função. Agora vamos ver aqui, no caso, isso num contexto, né? Porque às vezes fica meio abstrato, realmente a gente fica perguntando, ah, eu vou aplicar isso aonde? Em que cálculo você vai ter esse tipo de problema? Então é aí onde você entra aqui, ó, nesse exemplozinho aqui. A questão fala o seguinte, ó. Um tanque possui em seu interior 20 litros de água quando o ralo é aberto, de modo que ele perde 2 litros por minuto. Qual a função que descreve o volume de água V contido no tanque X minutos após a abertura do ralo? Bom, espera aqui. Vamos parar aqui, ó. Primeiro vamos ter que criar aqui a função, certo? Primeiro, ó, vamos trabalhar aqui a parte fixa, que é justamente de 20 litros. A parte fixa, nesse caso, vai ter a noção de valor inicial, certo? Nesse caso, o valor inicial, ele inicia com 20 litros, né? E a parte variável é o quê? Que ele perde 2 litros por minuto. Ou seja, se ele perde, é menos 2. Lembra que a função vai ser o quê? F de x é igual a ax mais b. Por que eu falo que o 20 é a parte, é o valor inicial? Porque quando você aplica zero aqui, ó, x igual a zero, isso vai zerar, que é o tempo zero, né? O início da função. E justamente só vai sobrar o b. Então, o b, ele também recebe esse nomezinho de valor inicial da função, afim, certo? Ainda vê esse contexto melhor mais no gráfico, para a gente trabalhar mais à frente. Aí vem aqui comigo, ó. Função criada vai ser o quê? F de x é igual a menos 2x mais 20. Aí vamos para a segunda parte da questão. Você criou aqui a função, certo? Bonitinho aí. Lembra sempre dessa cara aqui, ó. Essa aqui é a cara da função, né? Essa lei de formação, eu tenho que saber isso aqui decorado para fazer as questões da prova, algumas questões da prova, né? Como essa. Usando a função encontrada, calcule em quanto tempo o tanque esvaziará. Pessoal, vamos aqui, ó. Vamos modificar até a letra aqui da função, né? Que eu botei F, vamos colocar V aqui, ó. Ele quer, nesse caso, em quanto tempo o V, ele vai ser o quê? Igual a zero, certo? V igual a zero. Então, ele não está perguntando sobre o X, né? Ele quer saber sobre o volume. O X é o quê? Na questão, o X é o andar de minutos que você está aplicando aí, certo? Então, interpretou essa questão aqui, você vai ter o quê? Você vai ter justamente a lógica do zero da função. Porque você quer saber em quanto tempo, no caso da função, ela vai aí, no caso, encontrar o valor zero. Ou seja, qual é o valor de x que eu aplico aqui que dá o zero na função? Você pode fazer, claro, isso de cabeça, ou você pode trabalhar com a equação do primeiro grau, né? Que você monta aqui, ó. Então aqui você vai ter menos 2x mais 20 igual a zero, ou seja, menos 2x igual a menos 20, x é igual a menos 20 dividido por menos 2, nesse caso, x é igual a 10. Ou seja, em 10 minutos, você vai ter justamente aí esse valor dando o quê? Esse valor dando o volume igual a zero, certo? Então aqui, ó, vamos lá, zero da função, noção bem simples, né? Perceba que você tem aqui, no caso, o valor da função, que é o valor de y, e você tem valores que você aplica na função. Então isso é uma questão mais interpretativa, né? Você viu que o volume, ele era o valor de f de x. E o que é que você estava aplicando? Era o valor de x, que era os minutos. Então você vai ter o volume em função do minuto. Ele não pergunta nada em relação ao minuto, né? Por enquanto, né? Ele fala o quê? Ele fala, ó, quando o volume vai ser igual a zero, isso vai ser em quantos minutos? Ó, ele já afirma quem é o volume, e aí ele pergunta quem é os minutos, certo? Então, nesse caso aqui, você tem a noção de zero da função. Claro que fica sempre mais complexo quando você pensa zero da função, zero da função. Quando você compreende o contexto da questão, isso facilita bastante para você aí, no caso, interpretar problemas como esse. Tranquilo, pessoal? Então vem aqui, ó. Vamos lá. A gente vai trabalhar aqui essa parte de gráfico, certo? Na próxima aula, parte de gráfico aqui. Vamos aprender a determinar o gráfico, conhecendo aí, no caso, determinar a função afim, conhecendo dois pontos do gráfico. Vamos aprender também a determinar a função afim, conhecendo o gráfico. Então, ó, primeira parte, você conhece dois pontos do gráfico. Segunda parte, você conhece já a reta, certo? Já conhece o gráfico mesmo. E aí você vai determinar a função afim nesse estilo aqui. E aí, no caso, a gente vai para as questões contextualizadas aqui do Enem, que eu separei. Só que nesse caso aqui, para resolver na próxima aula, certo? Vamos aqui, ó. Vou só fazer uma breve recapitulação do que a gente viu aqui na aula de hoje, voltando aqui o slide, certo? Primeiro, situação, problemas que você encontra função afim, né?
A gente viu aí no caso essa situação que trabalhava do salário do representante comercial. Por que a função afim, ela vai ser a função que cai mais no Enem, certo? Você vai ter aí função afim, função quadrática, exponencial, logaritma, trigonométrica. Por que a função afim, ela cai mais no Enem? Porque a função afim, ela vai ter aí no caso, em várias situações do cotidiano, certo? Várias situações do cotidiano. Aqui foi só uma do salário do representante comercial. Você pode ter aí, no caso, uma corrida de táxi, como a gente já fez problemas. Você pode ter a questão do aluguel da bicicleta, que a gente trabalhou aí em horas trabalhadas. Então, tem muitas situações do cotidiano que você tem a aplicação da função afim. Por isso que a função afim é, de todas as funções que você vê no ensino médio, é aquela que você tem que ir para o Enem sabendo de qual é salteado. Porque, beleza, função logarítmica, por exemplo. Você errar uma questão de função logarítmica, isso não influencia muito na sua nota, porque normalmente a questão vai ser uma questão difícil ou média da prova. Mas você errar uma questão de função afim, ela já vai influenciar bastante na sua nota. Por quê? Você vai ter aí, provavelmente, uma questão fácil, no máximo, média na prova, certo? Então, ó, primeira coisa é saber identificar a situação, saber que aqui a cara da função, da função afim vai ser o quê? F de x igual a ax mais b, onde o a ele vai ser a parte variável, o b ele vai ser a parte fixa. Então, esse contexto ele é levado para as questões contextualizadas, certo? Saber aí, no caso, quem é ele, vai aí ser total importância, de total importância para o quê? Para você resolver problemas como esse, tranquilo? Vimos aí o valor da função e, no caso, o zero da função. Próxima aula a gente vai ver a construção do gráfico, certo? Então, ó, bons estudos e até a próxima aula. Valeu, galera. Tchau, tchau. Meu Deus, são muitos cálculos. Oh, meu Deus, não existe alguém que possa me dizer o que vai cair exatamente nessa prova de matemática do Enem? Eita, tá preocupado por quê? Se aveste não, que a ansiedade não traz resolução nenhuma. O que vai te fazer resolver os problemas da matemática nessa prova são os estudos. Apenas. Então fica tranquilo, relaxa e aceita, bebê. Pra ganhar tem que suar, ó. Ó. Bora estudar. E aí, galera? Tudo tranquilo com vocês? Vamos aqui para mais uma aula de matemática, certo? Nossa última aula aí da sequência de aulas e vamos estar finalizando o conteúdo de função afim, certo? Trabalhamos aí nessa sequência de aulas conteúdos importantes como análise combinatória, probabilidade, estatística, função afim. É claro que tem vários outros conteúdos importantes, certo? Mas aqui, nesses tópicos, esses são uns deles, certo? Então é um direcionamento para vocês estudarem cada vez mais e se empenharem aí, no caso, para fazer a prova de matemática do Enem, tranquilo? Então assim, ó, recapitulando o conteúdo da função afim, vamos ter situações bem cotidianas e é a função que aparece mais no Enem, certo? Então como aparece mais no Enem, você tem que ter uma atenção bem maior em questões como essa. Então a situação inicial que eu tinha trabalhado era o quê? Era uma situação que trabalhava o salário do representante comercial, que ele tinha uma parte fixa, que era de 2.500, e aí, no caso, ele tinha uma parte variável que pegava 6% aí, no caso, por cada, pelo total de vendas, né? Era uma comissão que ele tinha. Então, parte variável mais a parte fixa, você tinha a construção da função afim, que era o quê? F de x é igual a 0,06x mais 2.500. Aí era um exemplo da construção da função afim, certo? Então a gente aí soube ver o quê? Soube ver o seguinte, que eu posso aí localizar sempre o valor de A e de B na função afim, não é? O A ele sempre acompanha o valor de X e o B sempre vai ser o termo independente, certo? Então localizamos aí o valor de A e B nas questões aí que eu estou trabalhando aqui no slide, né? Nosso quadro. Então nesse caso aqui, ó, depois vimos a questão do valor de uma função. O que era o valor de uma função? Era, no caso, quando você aplicava um valor na função criada, certo? Então, tinha a questão da venda, né? Que eu tinha feito aqui, ó. O cara vendeu 5 mil, pegou a comissão de 5 mil, que foi 6%, e o salário dele foi 2.800. Ou quando ele vendeu 2.800 e a comissão dele foi 168, o salário foi 2.668. Então, aqui é um valor que você está aplicando na função criada, certo? E também teve a lógica também de criar a função, na questão 2 aqui, né? Que a gente está vendo. E ao criar a função, o que aconteceu? Ele já dava o valor de Y, que era justamente o custo que ele teve aí na corrida de táxi, certo?
E aí, nesse caso, ele pedia a quantidade de quilômetros rodado, certo? E aí você ia descobrir o quê? Dar o valor de Y e isolar o X nesse caso. Era uma coisa diferente, né? Na questão passada ele dava o quê? Dava o X e pedia o Y. Aqui ele dá o Y e pede o X, certo? Então foi um exemplo que a gente viu aí na aula passada. Lembra aqui algumas questões. Por último, nós fizemos aí o zero de uma função afim. Que era o que o zero da função afim? Era quando você aplicava um valor e a função ela obtinha o valor zero, né? Teve essa questão aqui do tanque, que era em relação a em quanto tempo, né? O volume do tanque ele zerava. Ou seja, quanto tempo o valor de Y, nesse contexto, ele era igual a zero. Então você igualava a função criada a zero, nesse caso daí, no caso, 10 minutos, como a gente fez aí na aula passada. Beleza? Ficou para a aula de hoje uma das partes mais importantes, que é o quê? É a questão do gráfico da função afim. Você vai ter aí boa parte das questões de função afim trabalhando na noção do gráfico, a interpretação do gráfico, certo? Então vamos lá aqui, ó. Você vai ter o seguinte. Aqui você vai ter dado a função afim, né? Lembra que a função afim ela sempre vai ter essa cara aqui, ó. F de x é igual a ax mais b, certo? Primeiro tópico aqui, ó. O gráfico da função afim, ele é uma reta, certo? A gente consegue demonstrar, aplicando valores, que o gráfico sempre vai ser uma reta. E lembra o seguinte. Para demonstrar, no caso, para criar uma reta, eu preciso de quantos pontos? De dois pontos, né? Porque, vamos aqui, ó. Se eu tiver apenas um ponto, por um ponto você vai ter o quê? Por um ponto passam infinitas retas, né? Então, nesse caso, você com dois pontos, automaticamente você tem o quê? Você tem a criação de apenas uma reta. Então, por dois pontos passam apenas uma reta. Então, para definir o gráfico da função afim, você precisa de dois pontos, certo? Vamos lá, segundo tópicozinho aí, espero que você esteja anotando ou tirando fotos, certo? Vai ser o quê? Se o coeficiente desse caso aqui, ó, se a parte variável, que a gente chama ele de coeficiente angular, certo? Também, for maior que zero, a função é crescente. Pô, como é que vai ser um gráfico da função crescente, ó? Vai ser nesse formato aqui, ó. À medida que você aumenta o valor de x da função, o valor de y ele vai aumentar. Então, nesse caso, você vai ter uma função que ela é crescente, certo? Função decrescente, quando é que vai ser? Quando a parte variável for, no caso, negativa. Como é que vai ser o gráficozinho aqui da função decrescente? À medida que, ó, vai estar nesse formato aqui, ó. À medida que você aumenta o valor de x, o valor de y ele vai diminuindo. Então, você vai ter o gráfico da função decrescente seguindo aí esse formato, certo? E aí eu tenho quando a é igual a zero, que é justamente a função constante, né? Eu disse que ela ia aparecer e ela finalmente apareceu, ó. Função constante vai ser o quê? Reta na horizontal, certo? É importante saber isso aí porque em alguns problemas, em alguns contextos, você vai ter a lógica de função crescente e função constante ao mesmo tempo. Eu tenho que saber o comportamento, né? Crescente, decrescente, caindo, né? Ó, decrescente, caindo, crescente, subindo. E constante, que é um valor que não se altera, ele vai ser uma reta na horizontal, certo? Então vem aqui, ó, construção do gráfico. Preciso de dois pontos para construir o gráfico, certo? Então, ó, para construir o gráfico, você tem que fazer o quê? Você vai aplicar valores no gráfico. Então, ó, quando você tem aqui, vou colocar aqui o valor x e o valor y, ou f de x, né, tanto faz. Você vai aplicar aqui valores na função para criar o ponto, certo? Vamos aqui, ó. Quando você aplica x igual a 2, ó, quando você aplica x igual a 2, vai ficar 2 vezes 2, 4, mais 1, 5. Quando você aplica x igual a 3, então, ó, 2 vezes 3, 6, 6 mais 1, 7. Então, dois pontos que já é suficiente para você montar o gráfico, né? O par ordenado que você vai ter aqui vai ser o quê? 2 e 5. E o par ordenado aqui vai ser o quê? 3 e 7, certo? Vamos montar aqui o gráfico, ó. Eixo Y, certo? Aqui você vai ter o eixo X. E, ó, quando você aplica o valor 3, isso vai dar o valor qual lá no... Opa, vamos começar pelo 2, né? Primeiro, quando você aplica o valor 2 no gráfico, isso vai dar o valor 5 aqui no eixo Y, né? Então você vai ligar os dois pontos aqui, ó. Quando você aplica o valor, por exemplo, 3, isso vai dar quanto? Isso vai dar 7, né? Lá no topo. Então,
Então vem para cá, ó. Isso aqui vai dar 7. Então esse gráfico ele vai estar o quê? Ele vai estar nesse formato aqui, ó, crescente, né? Porque eu já sei interpretar que esse gráfico aqui ele vai ser crescente. Porque aqui o valor de A ele é o quê? Positivo, né? Olha o A. O A é quem? 2. O A sendo 2, perceba que o A ele é positivo. Se o A for positivo, reta crescente, certo? Aplicou aí no caso 2 pontos, vê essa questão, certo? Qual é o outro tipo de problema que é importante comentar aqui quando envolve a função afim? É o conceito de função afim e proporcionalidade, certo? Vamos lá, qual é o conceito de função afim e proporcionalidade? Como assim o conceito de proporcionalidade e função afim, eles vão estar juntos? Da seguinte maneira, ó. Perceba que aqui, quando você aumentou uma unidade no eixo Y, no eixo X, quer dizer, de 2 para 3, você aumentou quantas unidades no eixo Y? 2 unidades, né? Então vamos dizer que aqui eu tenho 4. O 4 aqui, ele vai pular também uma unidade, né? Ou, se você aumentou uma unidade aqui, justamente quando você for fazer aqui o gráfico, isso vai ser em qual ponto? Ó, se pulando 1 aumenta 2, pulando 1 aqui também vai aumentar 2, não é? Então aqui, ó, aumentando 2, nesse caso, você vai estar com quanto aqui? Você vai estar justamente com 9. Aplica aqui, ó, 2 vezes 4, 8. 8 mais 1, 9, né? Então a função afim ela é proporcional. Então quando você aplica 1, dá 2. Mas vamos dizer, se eu aplicasse aqui, por exemplo, o valor 10. O valor 10 ia dar quem lá no eixo Y? Aí você montava uma proporção, né? 1 está para 2. Ó, quando você aumenta uma unidade, nesse caso, aumenta 2 unidades no eixo Y. E se eu aumentasse 10 unidades no eixo X, aumentaria quantas unidades no eixo Y? X. Então aqui você ia ter, ó, X igual a 20, certo? Então, lá no eixo Y, nesse caso, você ia ter um valor aumentando 20 unidades, certo? Partindo justamente aí do zero, né? Então, você teria aí essa questão inicial, certo? O 20 ele ia ser somado de onde você está partindo, certo? Do zero não, você está partindo aqui do 1, né? Nesse caso. Então, ó, quando tiver em questões que trabalham proporção, que trabalham função afim, eu posso resolver questões com o conceito de proporcionalidade, certo? Mais uma vez aqui, ó. Se nesse caso, ó, quando você fez uma unidade, nesse caso ele quer quando você vem para 10, não é? Quando ele vem para 10, você vai 1 está para 2, 10 está para quanto? 20. Esse 20 ele ia ser somado a quem? Ele ia ser somado de onde o valor parte. Quando você está lá no início, o início é quem? Quando x é igual a zero, né? Quando x é igual a zero, qual é o valor inicial? 1. Ele está partindo de 1, não é? Se ele parte de 1, você vai ter lá no eixo Y dando o quê? Dando o valor 20 mais 1. Só se aplicar aqui no ponto, certo? Então, ó, se você trabalhou 10 unidades partindo lá do início, isso vai dar 20 mais 1, que dava 21. Só que vamos dizer o seguinte. Ah, você fez a proporção diferente. Você fez a proporção 1 está para 2. De 4, o 4 estava lá em 9, né? De 4 aumentou 6 unidades. Então, ó, 6 unidades aumentadas vai estar para quanto? Meio por extremos, x igual a 12. Ó, você achou o valor 12, só que você está partindo de quanto? Você está partindo do 4. De 4 você vai aumentar mais 6. Então quando você aumenta 6 em 4, os 4 estava onde? O 4 estava em 9, né? Se o 4 estava em 9, o valor de Y vai ser o quê? 12 mais 9. E vai dar aí, no caso, 21 também. Então, essa proporção ela depende de onde você está partindo, certo? Então, de onde você está partindo aqui. Então, aqui, ó, vou apagar esse conceito aqui de proporção. A gente vai ver isso melhor nas questões contextualizadas, certo? Vamos trabalhar aqui na formação do gráfico. Então, interpretou essa questão de proporção. Montou a regrinha de 3. Você consegue ver aí, no caso, os valores sem necessariamente você ter que criar a função, certo? E aplicá-los. Então, vamos lá aqui, ó. Vamos trabalhar aqui o segundo gráfico. O segundo gráfico fala o seguinte. B igual a menos 2x. Seguinte, aplicando dois pontos, você vai ter aí, por exemplo, ponto x e y aplicado. Quando x ele vale 2, você vai ter menos 2 vezes 2, menos 4. Quando x ele vale 4,
Vou colocar 3 aqui, então 2 e 3 sempre. Vale 3, você vai ter menos 6. Então aqui, ó, você também tem uma proporção, né? Aumenta uma unidade aqui. E aqui diminui o quê? Diminui duas unidades, certo? Essa é a proporção. Aqui, ó, você aumenta uma unidade aqui e aqui aumenta duas unidades direto. De novo, aqui, ó. Quando deu 4, era o quê? Era 9. E aí era a proporção. Aumentava aqui na mesma proporção, certo? Aí vem aqui, agora no gráfico, né? O gráfico eu sei que ele vai estar na decrescente, né? Então vamos lá. Você vai ter aqui os pontos positivos dando lá na parte negativa do eixo Y. Vamos ter aqui nesse formatinho aqui, ó. Valor aqui vai ser o seguinte. Eixo X, eixo Y. Você vai ter aqui, ó. Quando você aplicar 2, isso dá, no caso, menos 4. Certo? Quando você aplica 3, isso vai dar menos 6. Vai ser mais embaixo. Certo? E aí, lembra aqui, para definir o gráfico é só você já partir aqui a reta. Partiu aqui a reta, esse aqui vai ser o gráfico na decrescente, por quê? Porque o A aqui ele é negativo, ele é menos 2. Quando o A ele é, no caso, menor que 0, ele vai estar na decrescente. A proporção aqui, como eu já falei, ó. Ah, se tivesse 4 aqui, aumentando uma unidade, ia diminuir mais menos 2 unidades. Então, menos 6, menos 2, menos 8. E essa seria a proporção criada, certo? Esse aí é o conceito de proporção. A última aqui, ela trabalha o quê? Ela trabalha uma função constante, certo? A função constante é o seguinte, a reta na horizontal, né? Esse gráficozinho aqui, ó, vamos fazer aqui em cima. Você vai ter o eixo Y, o eixo X, e a reta vai estar aqui na horizontal. E logo em qual ponto? Em 2, né? Por que aqui, ó? Você pode aplicar, ah, vou aplicar 1, vou aplicar 2, vou aplicar 3, não importa o que você aplique, né? Ele só tem parte fixa. Então aqui você vai ter sempre um gráfico que vai estar nesse formato aqui, certo? Então, por que eu tenho que saber fazer a construção do gráfico, certo? E também interpretar esses conceitos de proporcionalidade. Porque no Enem você vai ter tanta questão que você vai ter que criar o gráfico, às vezes só com a descrição, né? Por exemplo, ele fica falando assim, ó, de determinado mês a determinado mês, você teve o quê? Você teve um crescimento nas vendas. Você vai colocando aqui, ó, crescimento. Depois as vendas se estabilizaram. Noção de estabilizar, noção de algo ser fixo, você vai ter o quê? Você vai ter a questão da função constante, né? Então, nesse caso, reta na horizontal. Então, criou a reta na horizontal, aí falava, ah, depois teve um decréscimo. Então, ó, você vai tendo uma narrativa e tendo que criar justamente o gráfico da função através daquela narrativa, certo? Então, vou ter questões como essa. E também vou ter questões envolvendo a proporcionalidade, certo? Então, vamos lá aqui, então, para as questões contextualizadas. Opa, falta ainda dois tópicos, certo? Para a gente ir. Faltava em questão de determinar a função, agora conhecendo o gráfico, né? Então, aqui eu soube, no caso, criar o gráfico. Agora eu vou determinar a função através de duas informações, certo? Primeiro aqui você vai trabalhar, determinar a função conhecendo dois pontos distintos. Lembra que dois pontos geram aí, no caso, uma única reta, ou seja, uma única função afim, né? Nesse caso, eu sei que a cara da função afim, ela vai ser qual? A cara da função afim, ela é f de x igual a ax mais b, certo? Ou você poderia colocar o quê? Y é igual a ax mais b, né? Faz aqui, nesse caso. O que, é que você sabe aqui? Vamos pegar esses pontos aplicados. Você tem aqui o ponto que é f de menos 1 e 3. E o que, é que eu quero mostrar é o seguinte, ó. Quando você tem aqui, justamente, vou apagar aqui, ó. Você tem aqui, no caso, f de x igual a y. Esse cara aqui sempre vai formar um par ordenado lá para o gráfico, certo? Qual seria aqui o par ordenado? O par ordenado é formado por x e y, não é? Primeiro o x, depois o y, as coordenadas. Então, quando você vem aqui e aplica f de menos 1 igual a 3, isso aqui vai dar o quê? Isso vai dar menos 1 e 3, o par ordenado. Quando você aplica, por exemplo, f de 2 igual a 2, isso vai dar o quê? Isso vai dar 2 e 2, que é o par ordenado. Se você sabe dois pontos, você vai aplicar esses pontos aonde? Sabendo que esse é x e y. Lá na função afim. Aqui, ó, o que é que você tem? Vou aplicar nessa
lei de formação aqui para achar o valor de A e B através do quê? Através de um sistema que eu vou criar aqui, certo? Então, olha aqui, ó. Você vai ter... Só vai trocar a ordem, certo? Vai ter A, primeiro ponto. O valor de X é menos 1. Mais B igual ao valor de Y, que é 3. E a outra vai ser o quê? A vezes o valor de X, que é 2, mais B igual a Y, que é 2. Então, aqui, ó, você tem, no caso, um sistema de equação envolvendo aí o valor de A e B, não é? Então, sistemas dá para resolver aqui dois métodos, três, né? Substituição, adição e comparação. Mais simples aqui nesse caso vai ser o método da adição, certo? Então, vamos só aqui fazer os valores multiplicados. Você vai ter aqui menos A mais B igual a 3. E você vai ter 2A mais B igual a 2. Pelo método da adição, o que é que consiste? Você vai multiplicar uma das equações, de forma que ao somar com a outra, você vai eliminar uma das letras, certo? Para isolar a outra, justamente descobrir ela. Então aqui, ó, tanto faz, você pode eliminar tanto o valor de... Opa, coloquei zero aqui, mas era 3 e 2, viu? Aqui, tanto faz você eliminar, nesse caso, o valor de A ou B. Se for eliminar o A, posso multiplicar a primeira por 2, né? Se fosse eliminar o B, poderia multiplicar por menos 1. Então, vamos aqui, ó. Sistema equivalente. Como você vai multiplicar toda a equação por 2, automaticamente você vai gerar uma equação equivalente. Então, isso não vai modificar o sistema. Aí você vai ter um sistema equivalente aí, no caso, ao anterior. Então, você vai ter aqui menos 2A mais B igual a 3. E aqui você vai ter 2A mais B igual a 2. Então, a segunda equação você não modificou, né? Somando, você vai ter esse vai embora com esse. Você vai ter 2B igual a... Opa, peraí. Faltou um detalhezinho aqui, ó. A equação é equivalente quando você multiplica na distributiva, né? Então, aqui você vai ter 2A, 2B igual a 6, certo? Então, tem que multiplicar aqui na distributiva. Não pode esquecer esse detalhe aqui, minha passando despercebido aqui, né? Então, aqui você vai ter 3B igual a 8. Ou seja, o B, que é o coeficiente linear, que é a parte fixa, vai ser o quê? Vai ser 8 terços. Achou aqui o valor de B? Você pode descobrir o valor de A aplicando em qualquer equação que você tem aqui nos sistemas, certo? A equação aqui mais simples, vamos pegar aqui, ó, que é menos A mais B igual a 3. Essa é a equação mais simples. Então, você vai ter aqui menos A mais 8 terços igual a 3. Então, é o seguinte, vou pegar o A, passar para o outro lado e o 3 para esse lado aqui. Você vai ter aqui, ó, o A é igual a 8 terços, ou só para você compreender melhor aqui, vai ficar um pouco confuso. Vou aplicar para menos 1, certo? Então, você vai ter aqui A menos 8 terços, e aqui igual a menos 3. Então, A é igual a menos 3 mais 8 terços. Então, o valor de A aqui nesse caso, vamos subir aqui, ó, ele vai ser 3 vezes menos 3, menos 9. Menos 9 mais 8, você vai ter aí menos 1 terço. Então, você achou aí justamente o valor de A, certo? A função criada, vamos subir aqui para cima, ela vai ser o quê? Ela vai ser f de x igual a menos 1 terço de x mais 8 terços. Só que vamos aqui. Normalmente, eu sei que aqui é um cálculo bem grande, né? Normalmente os alunos não gostam, ficam olhando aqui com receio. Mas normalmente você vai ter a determinação da função, não no caso conhecendo dois pontos distintos. Normalmente os problemas vão envolver o quê? Vão envolver você já tendo o gráfico, certo? Você tem um gráfico dado. E a partir do gráfico você vai analisar o quê? Quem é o valor de A, quem é o valor de B, que vai ser extremamente simples, certo? Mas essa forma aqui tem que ser desse formato, certo? Aqui você vai primeiro fazer o quê? Pegar os dois pontos, ver os pares ordenados que você vai ter aqui nos dois pontos, certo? Você tem um par ordenado aqui 2 e 2, par ordenado menos 1 e 3. Vá aplicar aqui na cara da função aqui, ó, na lei de formação, y igual a x mais b. É uma coisa que eu tenho que saber de qual é salteado aqui, ó, quando eu trabalho... problemas que trabalham função afim. Tem que saber que a lei da função é o quê? F de x igual a x mais b, certo? Então, aqui você vai aplicar o valor de x e y. Vai ficar com a e b somente para descobrir.
método aqui da adição ou substituição, né? Que a galera gosta de fazer um desses dois métodos. Nesse caso aqui, eu resolvi eliminar o valor de A, poderia ser o valor de B, ia dar a mesma coisa. Lembra que quando você multiplica todo mundo da equação, né? Então você vai ter aqui 2 vezes menos A, 2 vezes B, 2 vezes 3, certo? E aí você vai ter uma equação equivalente. Você não pode multiplicar apenas um, que era o que quase a gente ia fazer, né? Então aqui, ó, não apenas um, a equação completa, certo? E aí você vai isolar o valor de B. Enquanto o valor de B, você pode substituir em qualquer uma das outras duas para encontrar o valor de A. Mas vamos fazer agora da maneira mais simples no próximo bloco. Então não saia daí que a gente vai continuar aí a aula e finalizar hoje mesmo, tranquilo? Então, espero vocês. Então pessoal, voltando aí do bloco, no intervalo, estamos vendo aqui a parte de você determinar a função afim. Vimos que, através de dois pontos, né, que era bem complexo, não é um indicado e normalmente você trabalha mais com essa segunda forma, que é o que costuma aparecer mais no Enem, não é? Essa forma aqui você vai ter o quê? Determinação da função afim conhecendo o gráfico. Então a questão do Enem, ele vai dar o gráfico e você vai ter que dizer qual é a função afim que gera aquele gráfico, certo? Então, conhece o gráfico, a função que gera esse gráfico, qual vai ser? Vamos saber isso através de dois coeficientes que eu já comentei aqui rapidamente, né, em alguns tópicos, que é o coeficiente angular da reta, que vai ser o valor de A, que está com a parte variável, né? Que é a parte variável. E o coeficiente linear, que é o valor de B. Como é que eu vou descobrir o coeficiente angular? Vai ser a tangente do ângulo alfa, certo? O coeficiente angular vai ser a tangente do ângulo alfa. Ou seja, qual é a tangente? Variação do eixo Y sobre a variação do eixo X, que é o que está aqui, ó. Então você vai ter que fazer um triângulo retângulo, certo? Fechar um triângulo retângulo com os pontos que você tem conhecimento, com o gráfico. E através desse triângulo retângulo, você vai fazer o quê? Variação do eixo Y sobre a variação do eixo X, certo? Lembrando sempre desse formato. Você vai achar, então, assim, no caso, o coeficiente angular, que é o valor que está com quem, ó? Lembra que aqui, ó, a função, a lei é o quê? Ax mais b, certo? Lembra desse detalhe aqui, não posso esquecer nunca desse formato aqui, certo? E quem vai ser o coeficiente linear? Ele vai ser o ponto, vamos lá aqui, ó, mais fácil ainda. É onde corta eixo Y. O ponto B é onde corta o eixo Y, certo? Então, matou aí. Facilmente você consegue identificar isso. Vamos trabalhar aqui, ó, então, nas funções para ver isso aqui da maneira mais fácil possível. Olha só aqui, ó. Valor de A. Aqui você vai ter o seguinte. Primeiro, tem os dois pontos aqui, dados da questão. Você vai ter, ó, justamente esse cara aqui, ó, o triângulo retângulo criado. O triângulo retângulo vai ser quem? Variação no eixo Y. Oh, variou quantas unidades aqui? 2 unidades, né? E aqui, variação no eixo X. Variou quantas unidades aqui? 3 unidades, né? Então aqui, ó, valor final menos valor inicial. Então aqui quer dizer que o valor de A, ele vai ser o quê? Fazer mais pra cá, né? O valor de A vai ser 2 sobre 3. Pronto. Esse é o valor de A. Quem é o valor de B? O valor de B é onde corta o eixo Y. Ou em qual ponto corta o eixo Y? Em 2. B é 2. Pessoal, vamos lá. Outra interpretação aqui para a gente não deixar mais complexo é o seguinte. O valor de A aqui, ele vai ser positivo ou negativo? A função aqui, ela é crescente ou decrescente? Ó, reta tá subindo, né? Crescente, né? Reta descendo, decrescente. Eu sei disso aqui, ó. Então, quer dizer que o valor de A, ele é o quê? Maior que zero. O valor de A, nesse caso, é positivo. Então, você vai ter 2 terços e B igual a 2. Logo, a função é quem? 2 terços de X mais 2. Muito mais fácil, né? Agora, chega de uma aliviada, de uma respirada aí, vocês, acredito. Que é muito mais fácil do que trabalhar com a questão de determinar através de dois pontos, né? Que é montando aquele sistema e tal, que é um pouco mais complexo. Aqui não. Claro que você poderia resolver por dois pontos aqui também, né? Você tem os dois pontos dados aí no gráfico, mas muito mais fácil através do coeficiente angular e do coeficiente linear, certo? Então vem aqui, ó, letra B. Letra B aqui, mesma lógica, né? Ó, fechando o triângulozinho retângulo aqui, variação no eixo Y, 2 unidades. Variação no eixo X, 4 unidades.
Então aqui o coeficiente angular vai ser o quê? 2 sobre 4. Mas vamos lá aqui, ó. Falou de A, ele vai ser o quê? Positivo ou negativo? Ó, reta decrescente, reta caindo. Valor de A aqui, ele é, no caso, menor do que zero, né? Então aqui, ó, você vai ter menos 2 quartos ou menos 1 meio. Esse seria o valor de A. E o valor de B, corta onde? O B em 2, né? B igual a 2. Ou seja, isso quer dizer que f de x vai ser igual a menos 1 meio. Opa, meu ruim. Vai ser menos 1 meio de x mais 2. E essa aqui vai ser a função que gera esse gráfico, certo? Tranquilo, pessoal? Vamos lá, ó. Vamos trabalhar aqui mais uma criação do gráfico, vendo uma outra situação, certo? Uma outra situação. Aqui, ó. Exemplo C aqui, certo? O exemplo C, mesma lógica. Você vai ter aqui dois pontos. Só que lembra do que eu falei, né? Fechar triângulo retângulo. Você não pode fechar um triângulo retângulo batendo um ponto aqui, por exemplo, na parte de baixo, não, ó. Fechar onde? Fechar aqui, ó. Triângulozinho retângulo, onde você vai ter variação no eixo Y sobre a variação no eixo X sendo o valor de A, né? O que é a variação no eixo Y? Você vai ter aqui, ó, de 14 ele foi para 20, ou seja, 6 unidades. O que é a variação no eixo X? 0 para 2, 2 unidades. Ou seja, o coeficiente angular ele vai ser 6 sobre 2 igual a 3. O valor é positivo? É, não é? Reta crescente. O valor de A é maior do que zero, certo? Vamos aqui o valor de B. O B é onde faz o quê? Onde corta o eixo Y, ou seja, corta onde? Corta em 14, certo? Então aqui você vai ter f de x é igual a 3x mais 14, certo? E aqui você tem a lei da função que gera esse gráfico. Então aqui, ó, vem comigo. É, nós temos duas formas de encontrar aí, no caso, a função que gera o gráfico, certo? A primeira forma é conhecendo dois pontos, que é aquela parte mais complexa que você vai ter que trabalhar com o sistema de equação no primeiro grau. E a segunda forma vai ser o quê? Vai ser conhecendo o gráfico, que é o que costuma aparecer mais no Enem. E a gente vai perceber que isso vai salvar vidas, né? Você vai lembrar, valor de A é o quê? Variação do eixo Y sobre a variação do eixo X. Tenho que lembrar isso, certo? Não posso inverter e colocar X primeiro, Y depois, como o par ordenado, né? É variação do eixo Y sobre a variação do eixo X, porque é a tangente do ângulo, né? Cateto oposto sobre cateto adjacente. Beleza. E aqui, no caso, em alguns casos, tem que fechar o triângulo retângulo, né? E aí o triângulo retângulo vai ser um pouco mais complexo, às vezes, como essa questão letra C, que você vai ver aqui, nesse caso, é a questão do triângulo retângulo lá na parte de cima. Então, lembra disso? Falou de B é onde corta o eixo Y. Então, ó, finalizou aqui. É, o conteúdo de função afim, a teoria, né? Vamos trabalhar aqui agora as questões contextualizadas do Enem, certo? Então vamos lá, ó. Questão 2 aqui. Uma indústria automobilística está testando um novo modelo de carro. 50 litros de combustível são colocados no tanque desse carro, que é dirigido em uma pista de testes até que todo o combustível tenha sido consumido. O segmento de reta no gráfico mostra o resultado desse teste, no qual a quantidade de combustível no tanque é indicada no eixo Y e a distância percorrida pelo automóvel é indicada no eixo X, horizontal. A expressão algébrica que relaciona a quantidade de combustível no tanque e a distância percorrida pelo automóvel é, ou, é uma reta, né? Se o gráfico é uma reta, tem que lembrar da lei de formação da função afim, que é o f de x igual a x mais b, certo? Nesse caso aqui, ó, é o mesmo que ser y também, não é? Primeira coisa que eu tenho que saber, ó, o mais fácil que você tem que começar é pelo valor de B, porque o B é onde corta o eixo Y. Facilmente você vai ter isso num gráfico, certo? Então aqui, ó, onde é que vai cortar o eixo Y? Em 50. Ou, eixo Y valor 50. Já elimina qual? Letra A, letra C e letra E, certo? Valor de A. Pessoal, valor de A, agora eu posso fazer de várias maneiras para saber qual é a letra certa, né? Se é B ou D. Perceba que a B está negativa e a D está positiva, o valor de A. A função aqui, ela é crescente ou decrescente? O valor de A é positivo ou negativo? A função é decrescente, né? Perceba que aqui, ó, você vai caindo com a reta. Ou seja, isso quer dizer que o valor de A, ele é menor do que zero, certo? E por isso vai ser a letra B. Teria outras formas de fazer? Teria. Você poderia fazer
pelo coeficiente angular, que era o quê? Variação no eixo Y. Você variou o quê? 50 unidades. Variação no eixo X, 500 unidades. E veria também que a parte aqui vai ser decressiva, né? Mas aqui, vamos lá. A outra forma, estava querendo realmente comentar, seria o quê? Seria em relação à aplicação de pontos. Por exemplo, quando você aplica 500, ó, x igual a 500, você vai aplicar na função. Essa forma é a forma que todo mundo gosta de lembrar às vezes, porque esquece a noção de coeficiente angular. Quando você aplica 500, está dando quanto? Você aplica 500, lá na função o y é zero, certo? Então, ó, se eu aplico 500, tem que dar zero. Vamos testar aqui na letra D. Letra D vai ficar y é igual a 500 dividido por 10 mais 50. Pô, aqui vai dar quanto? Vai dar 100. Errado. Elimina. Aqui, ó. Aqui você vai ter menos 500 dividido por 10 mais 50. Aqui vai dar o quê? Menos 50 mais 50, zero. Ou seja, alternativa correta, letra B. Então, a sequência mais fácil que você vai seguir é o quê? Primeiro ponto B, o ponto onde corta o eixo Y, que é o B. Depois, você vai ter a noção de valor de A ser positivo ou negativo. Depois, você pode aplicar o ponto que você tem aí na questão para eliminar as questões. Ou diretamente você já pode fazer o coeficiente angular, certo? Sem arrudeio. Se você lembrou do coeficiente angular, perfeito. Variação do eixo Y sobre a variação do eixo X. E aí é só montar que você vai marcar a alternativa correta, lembrando do sinal, certo? Se não, você tem ainda uma solução, que é o quê? Esqueceu do coeficiente angular, só lembra do B. Vai aplicar os pontos que tem no gráfico. Tranquilo? Vamos aqui, ó. Próxima questãozinha aqui, ó. Mais fácil ainda, né? Em 2017. Em um mês, uma loja de eletrônicos começa a obter lucro já na primeira semana. O gráfico representa o lucro L dessa loja desde o início do mês até o dia 20, mas esse comportamento se estende até o último dia, que é o dia 30, né? Aqui o gráficozinho, ó, cortando lá onde? O eixo Y. Menos 1000, não é? Ó? Olha aqui, é aqui onde corta, certo? E depois ele vai subindo aí e dá o ponto 20 e 3000, né? Que é o par ordenado 20 e 3000. Quero lembrar aí dos pares ordenados, né? E aqui é o par ordenado o quê? O valor que está em cima do eixo Y, 0 e menos 1000, né? Aí vamos lá, ó. A representação algébrica no lucro em função do tempo é... Ou, onde é que corta o eixo Y? Sei que a função é o quê? Sei que a função é f de x igual a ax mais b. Onde é que vai cortar o eixo Y? Lá em menos 1000. Então, b eu sei que é menos 1000. Elimina a, elimina b, elimina c, elimina e. Só uma tem o valor de menos 1000, que é justamente a letra D. Então, essa questão aqui do Enem foi uma questão de graça, né? Porque já com o valor de B, automaticamente você já matava a questão. Hoje em dia, não sei se ele daria uma colher de chá como essa questão aqui, não é? Então, temos que tomar atenção aí e lembrar que, além disso, eu posso ver a aplicação de pontos. Por exemplo, você aplica aqui, ó. Se você aplicar 20, tem que dar 3 mil. Então, aqui você teria 200 vezes 20 menos 1000. 200 vezes 20, você vai dar 4 mil. 4 mil menos 1000, 3 mil. Então aqui era uma outra forma de você saber que era realmente a letra D, certo? Aí você poderia eliminar as outras. Você vai aplicando, e aí no caso você vai ter sempre a letra A, B, C e E eliminada. Nesse caso aqui em particular, certo? Se a eliminação não fosse nesse caso, você ia tentar a outra forma até excluir todas as outras. Ou diretamente, você ia fazer o coeficiente angular e o coeficiente linear, certo? Também daria certo também fazer dessa forma. Tranquilo? Vamos aqui, próxima questãozinha. Ó. Na intenção de ampliar suas fatias de mercado, as operadoras de telefonia apresentam diferentes planos e promoções. Uma operadora oferece três diferentes planos baseados na quantidade de minutos utilizados mensalmente apresentados no gráfico. Um casal foi à loja dessa operadora para comprar dois celulares, um para a esposa e outro para o marido. Ela utiliza o telefone em média 30 minutos por mês e ele utiliza 90 minutos por mês. Então, ó, vamos anotar aqui. Ó. Ela é, no caso, 30 minutos por mês e ele utiliza 90 minutos por mês. Estranho, né? O rapaz aqui utilizar mais o telefone que a mulher, né? Mas vamos aqui na questão. Essa não vai nem aqui, ó. Com base nas informações do gráfico,
Qual é o plano de menor custo mensal para cada um deles? Vamos aqui, ó. Plano C, tá aqui com esse trastejadozinho aqui. Plano B, um pouco mais contínuo. E o plano A, continuamente mesmo, certo? Vamos interpretar. Para 30 minutos, ó, aqui é o que a pessoa paga no eixo Y. Primeira coisa que quando você pega uma questão de função afim é interpretar quais são os eixos, né? Então aqui o eixo Y ele fala sobre o valor pago e o tempo está lá no eixo X. Ele utiliza 30 minutos, ela utiliza 30 minutos e ele 90. Então vamos trabalhar primeiro com 30 minutos. Ó, quando você vai subindo aqui o 30 minutos, a primeira reta que você bate é na reta do plano o quê? Plano C, não é? Porque se você vai bater na reta do plano A e plano B, vai ter valores maiores. Então para ela vai ser o plano C. E para ele, que é 90 minutos, quando você sobe aqui, você vai bater na reta do plano o quê? Do plano justamente B, certo? Então, para ele, você vai ter aqui o plano B e para ela o plano C. Perceba o seguinte, se você fosse pegar aqui ela, que era 30 minutos, o plano A seria o segundo mais vantajoso. E o menos vantajoso seria o quê? O plano B, que ia dar um valor bem maior aqui, ó. Aí vamos interpretar aqui para ele, certo? Para ele, 90 minutos, você vai ter justamente batendo no menor valor no eixo Y. Depois, o segundo mais vantajoso seria o plano A, que ia bater aqui no eixo Y, certo? E o menos vantajoso para ele seria o plano C, que é justamente o mais vantajoso para a mulher dele, né? Então assim, ó, tenho que saber interpretar essa questão de gráfico, certo? Você vai levando, subindo lá o valor do eixo X, até ver qual vai dar o valor lá no eixo Y, certo? Tranquilo? Então, para isso, temos que fazer o quê? A leitura de quem vai ser o eixo X e a leitura de quem vai ser o eixo Y, certo? Percebeu que o eixo Y era a conta, o eixo X, depois você vai só marcando aí. Então, ó, para esposa, teria aí, no caso, o plano C e para o marido, o plano B. Então, alternativa letra E. Tranquilo aí, pessoal? Vamos lá, vamos seguir aqui, então, nos problemas, certo? Questãozinha aqui de função que trabalha o contexto de proporcionalidade, certo? Ou você pode criar a função também. Então vamos ver aqui, ó. Questão boa mesmo. Um sítio foi adquirido por 200 mil reais. O proprietário verificou que a valorização do imóvel, após sua aquisição, cresceu em função do tempo, conforme o gráfico, e que sua tendência de valorização se manteve nos anos seguintes. Ó, o sítio, no ano zero, ele já estava valendo quanto? 200 mil. Passou 2 anos, já está valendo 240 mil, né? Aí ele pergunta, o valor desse sítio no décimo ano, após sua compra em real, será de quanto? Ó, uma reta, você vai ter uma proporção. A proporção é o seguinte, ó. Em 2 anos, eu sei que aumentou quanto? Ó, pode fechar até um triângulozinho retângulo, ó. Em 2 anos, aumentou 40 mil reais. Então, ó, 2 está para 40 mil. Assim como 10 anos está para quanto? X. Montou aqui a proporção, 2 sobre 10, 40 mil sobre x, você realiza multiplicação cruzada, né? 2x é igual a 10 vezes 40 mil, vai dar, no caso, 400 mil. E aqui você vai ter x é igual a 400 mil, dividido por 2, x igual a 200 mil. Ô, peraí, você poderia pensar que esse cara seria a resposta, né? Ainda bem que não tem 200 mil aqui, certo? Mas... por que aqui não vai ser a resposta? Porque vamos lá aqui, ó. Inicialmente, o sítio valia quanto? 200 mil. Você está pegando passados 10 anos do valor inicial que era 200 mil, certo? Então, nesse caso aqui, você vai ter que pegar o valor inicial e adicionar o quê? Adicionar justamente aquele valor que foi passado 10 anos. Então, inicialmente, você teria aí, no caso, o valor do sítio sendo 200 mil reais... E aí, passados 10 anos, você vai somar mais 200 mil reais. Ou seja, você vai ter aqui o sítio valendo atualmente 400 mil reais, alternativa letra D. Ô, professor, vamos dizer o seguinte. Ao invés de eu pegar a proporção 2 está para 40, 10 está para X, você pegou o seguinte. 2 está para 40 mil, assim como 8 está para quanto? Ó, porque de 8 você viu a seguinte aqui, ó. Ó, de 2 foi para 10, foi 8 anos. Então aqui você vai ter o seguinte. 2x igual a 4 vezes 8.
32. Então vai ser aí no caso 32, que vai dar 320 mil, certo? Então 320 mil você vai dar o quê? Um total de 160 mil, né? Em relação ao cálculo. Você vê que aqui, ó, 160 mil também não tem na resposta. Por quê? De onde é que você partiu em relação aos 8 anos? Você partiu agora de 2 anos, né? Para contabilizar, no caso, o aumento de 8 anos. Vai aumentar 8 anos em quem? Em, no caso, 240, já que você partiu de 2 anos. Se eu partir de 2 anos, você vai somar a 240 mil, nesse caso, o quê? O 160 mil. Que vai dar também 400 mil, certo? Então, é uma questão que ela é simples, porque ela trabalha a ideia de proporção, só que você tem que saber trabalhar com a proporção, certo? Então, saber o quê? Ver essa noção de você vai somar a qual valor inicial. Se você pegar lá do início, de 0 a 10, você ia somar com 200 mil. Se você pega, no caso, de 2 a 10, que dá 8 anos, você ia somar com o valor que estava em 2 anos já valendo. Que era, no caso, quanto? 240 mil. Então, 240 mais 160 dava, no caso, 400, né? Verdade? 200 mais 200 dava, no caso, 400 mil. Tranquilo, pessoal? Então, assim, ó. As questões em 2016 também é uma questão que trabalha a proporção, certo? É, questão era em 2018, proporção, foram questões que também separei aqui na lista, certo? Vamos trabalhar essa aqui, que ela é mais simples. Aqui fala o seguinte, ó. Ele fala sobre a raiva, que é uma doença viral infecciosa transmitida por mamíferos, certo? Ele fala sobre uma campanha, vamos reduzir aqui a questão, um textinho aí, ó. Campanha ter uma, de forma linear, certo? A campanha de vacinação antirrábica. Então, você teve aí no caso. Qual teria sido a cobertura dessa campanha no ano de 2014? Então, em 2013, cobriu 67%. Em 2019, cobriu 59%. Então, ó, passados 2 anos. Vamos aqui, ó. Passou 2 anos, né? Em 2 anos, essa reta aqui diminuiu quantos por cento? Olha pra cá, ó. 7%. Diminuiu quanto? Diminuiu 8%, né? Teve uma diminuição de 8%. Ou, então, em um ano, vai diminuir quanto? Você vê que isso aqui, ó, é uma proporção, né? Vai ser o quê? Metade, né? Você vai ter X igual a 4 anos. Ou 4%, né? Então, ó, a redução vai ser o quê? Apenas de 4%. Então, se era 67%, vem pra cá menos 4, vai dar o quê? 63%. Esse é o conceito de proporção, certo? É claro que umas questões um pouco mais difíceis que outras, certo? Resumindo, é isso aqui que vai ser o mais importante. Tranquilo, pessoal? Então, assim, ó, vamos lá. A gente encerrou aqui, no caso, essa aula aqui de função afim, certo? Trabalhando aí esses conceitos. Agora vamos dar só uma palavrinha aqui com vocês para finalizar aqui esses nossos encontros que a gente está tendo em matemática, certo? Vamos lá. Primeiro, foi um prazer ter vocês aí assistindo aqui, no caso, nossas aulas, particularmente aqui as aulas de matemática, certo? Espero que vocês tenham aí, no caso, compreendido e tenham aí, no caso, motivado o estudo para vocês em relação a fazer a prova de matemática do Enem, certo? Nós vimos aí uma porção dos conteúdos, claro que um dos mais importantes, mas é certo que a gente precisa sim verificar outros conteúdos, geometria plana, geometria espacial, que não pode ser contemplado aqui nessas aulas, certo? Então, assim, continue estudando em casa, continue revisando, fazendo as questões, certo? Continue treinando, que no final vai dar tudo certo, né? Então, a motivação aí de hoje, ela vai impulsionar com certeza uma vitória pós-ENEM. Tranquilo, pessoal? Então, bons estudos e até a próxima. Tchau, tchau. Tá cansado, né? Eu sei o quanto é exaustivo, principalmente quando é muitos cálculos, né? Meu Deus! Mas vai valer a pena, vai valer a pena. E amanhã eu te espero aqui, porque é o nosso último dia de aula. E a gente vai com tudo para esse Enem. É a final. Vamos lá. Te vejo amanhã. Beijo!